Fala pessoal, muito bom dia, sabadão animado aí com vocês, que bom que vocês estão aqui comigo em mais um dia. Primeiro, na verdade, né, a gente está começando essa série de vídeos que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Mas antes, deixa eu me apresentar aqui, não sei se todos me conhecem. Eu sou Diego Caporal, sou ator, roteirista e também diretor e professor do Núcleo de Artes, o Nuar. E é um prazer ter você aqui nessa manhã. E olha, a gente vai estar a partir de hoje conversando um pouquinho, falando sobre a questão da carreira artística, DRT, postura em cena, como se preparar ali para uma gravação, como fica a sua voz, seu corpo. Eu tenho certeza que você vai curtir muito. Então, já faz o seguinte, se não tá aí com alguém, chama quem estiver por perto aí, papai, mamãe, amigo, irmão, vizinho, não sei quem é, mas chama para curtir aqui essas dicas importantíssimas que eu vou falar a partir de agora. Primeiro eu vou começar com uma pergunta. Para você aí de casa, hein, vocês estão assistindo, o que é ser um artista? Você sabe me dizer o que é ser um artista? Uma palavra que parece óbvio, né? Nossa, aqui você está perguntando o que é ser artista? É óbvio, eu quero ser um artista, não é mesmo? Só que nem todo mundo sabe. Ser um artista é muito mais do que só falar assim, ó, um artista é a pessoa que trabalha com arte. Mas para você trabalhar com arte envolve muitas coisas. Envolve dedicação, paciência, perseverança. E é disso que a gente vai falar um pouquinho sobre hoje, tá? Um pouquinho sobre isso hoje. Então fique ligado que eu vou começar agora com essas dicas. A primeira coisa, gente, que eu preciso perguntar aí pra vocês nessa manhã. Já acordou bem? Tá animado? Tá acordado? Acorda? Então acorda. Vou dar uma de Ana Maria Braga, né? Acorda, menina, acorda que amanhã tá maravilhosa, friozinho aqui, gostoso com a gente. E eu já perguntei o que é ser artista. E olha só, o que acontece? Tem muita gente que vai começar a pensar na carreira artística e acho que é um meio muito fácil. Ainda tem gente que pensa isso, acredita? Que é um meio muito simples, muito fácil, mas não é, tá, galera? Não é só você aparecer lá, fazer umas poses, sorrir, fazer um comercial. Envolve muita preparação. E para você saber, para você ser um bom ator, envolve uma preparação assim que vem antes. Na verdade, esse trabalho aqui de estar conversando com vocês na frente das câmeras é a parte, acho que, até mais fácil, apesar de muita gente ficar temeroso com esse momento. A gente pode dizer para você que é mais fácil. Por que é mais fácil? Porque, na verdade, você teve já que se preparar antes em casa. Então, é muito estudo, muita preparação, muita leitura. E isso envolve muito tempo e muita paciência, muita dedicação. Então, esses são os aspectos essenciais para você ter uma carreira artística. Você tem que ter paciência e você tem que ter muita dedicação. Tá? Paciência porque, gente, não é fácil você ter que esperar, às vezes, para fazer uma gravação. Às vezes você tem que chegar e ficar no set, às vezes, 3, 4, 5 horas esperando que tudo fique pronto até que chegue o momento da sua cena. E aí você fica naquele desespero, que hora que eu vou gravar, que hora que eu vou gravar, o que eu vou fazer. Então é isso, você tem que esperar. Esperar também porque, às vezes, entre um trabalho e outro demora um tempo. Se você faz um trabalho hoje, não significa que você já vai fazer um trabalho na próxima semana. Às vezes a gente tem que esperar ali semanas, às vezes meses até o próximo trabalho. E nesse meio tempo, o que você deve fazer? Estudar, se dedicar, preparar para estar sempre pronto. E como é que eu faço isso? Vai fazendo algum curso, assista vídeos, a internet está aqui tão boa para isso, não é mesmo? Então procura um vídeo legal, procura um curso bacana, um curso livre, um curso de interpretação, um curso de cinema. Você também pode trabalhar um curso de voz, um curso de dança. Tudo vale para uma carreira artística. Você sabia que até, inclusive, tem lugares, tem pessoas que, agências ou produtoras, que procuram pessoas que tenham perfis diferentes. Então, aquele diferencial que você tiver vale a pena. Às vezes você sabe cozinhar, às vezes você sabe dançar, às vezes você sabe uma língua, um idioma diferente. Isso às vezes conta, porque às vezes procura só, procura esse perfil, garoto, 18 anos, que fale japonês e saiba surfar. Olha só como que é específico esse perfil. Mas às vezes acontece, vai que você sabe esse idioma, sabe ali fazer surfar, andar de skate, você já consegue esse papel. Por isso, quanto mais coisas diferentes, mais você se preparar, melhor vai ser na hora de você conseguir um novo papel. Então, detalhe que eu estou dizendo aqui, né? Que vocês, espero que vocês tenham conseguido entender aí. Paciência, principalmente nas horas das gravações, paciência para esperar as coisas acontecerem e também dedicação. Isso envolve estudo e a preparação que vem antes desse momento que a gente está aqui, na frente das câmeras. Espero que vocês tenham entendido esse primeiro bloco aqui, essa primeira parte que envolve essa parte maravilhosa, né, dessa carreira artística. Agora, gente, uma outra dica que eu quero dar para vocês, que eu acho muito importante, é a questão de como você gerenciar as suas redes sociais, tá? Porque mesmo você que é pai de criança, você que já é adolescente ou adulto, é importante você sempre deixar a sua rede social ali
pronta para que ela seja avaliada. Hoje em dia, as redes sociais elas são como o nosso cartão de visita. Isso mesmo. É lógico que é importante você ter seu portfólio de fotos ali, na sua... é importante você ter seu self-tape, seu vídeo, que você montou o seu monólogo. E também é importante você ter algumas fotos que você vai criando, gerenciando a sua rede social de maneira bem legal. E como é que você faz isso, tá? Você pensa bem nas fotos que você vai colocar ali, que tipo de foto que você deve colocar. Pensa sempre em colocar umas fotos mais legais, mais profissionais, que mostrem também o seu jeito de ser. Porque senão não adianta só você ficar postando foto tipo, ali, estou fazendo só sempre as mesmas poses. É legal que você mostre o seu jeito de ser, que mostre as suas características, porque às vezes alguma produtora está precisando de um perfil, nem sempre ela vai ali perguntar do seu material. Muitas vezes ela pode falar, você tem alguma rede social para a gente dar uma olhadinha, para ver se encaixa? Tem muitas que pedem isso. Ó, manda também o seu link do Instagram, se você tem um canal no YouTube, se você tem TikTok, porque eles querem ver você numa forma natural. Porque às vezes nas fotos é legal para você ver um perfil, estou precisando de alguém de certa idade, de certo perfil de cabelo, de cor de pele. Mas às vezes eles gostam de ver também no Instagram ou às vezes pelo TikTok, porque ele vai realmente conhecer parte de quem você é. Ah, quero ver se ele realmente é uma pessoa mais descontraída, o que faz diferente. Lembra aquilo que eu falei de curso? Às vezes você gosta de cozinhar, fazer alguma coisa ali, você posta suas fotos e fala, olha que legal, gostei do seu estilo, gostei da sua forma. A gente está interessado em conversar com você. Por isso, gerencie muito bem as suas redes sociais. Você, pai de criança, também faça isso, que eles são menores, pequenos. Coloque ali alguns vídeos mostrando a graciosidade da sua criança, do seu filho, para que ele possa ali, de certa forma, mostrando como ele é. Tudo bem? Então esse é um outro ponto importante. As redes sociais, elas vão ajudar você aí na questão da sua carreira artística. Agora, além dos estudos, além da carreira artística e de você colocar nas redes sociais, tem uma coisa que eu quero falar que é importante. A questão do DRT. Aí você vai falar, DRT, que palavra que é essa, né? Tem muita gente que já sabe, ou já ouviu falar, mas nem todo mundo tem certeza do que significa. E nesse primeiro bate-papo eu já quero deixar claro, mandar real para vocês entenderem, porque é um caminho para quem quer realmente seguir a carreira artística de forma profissional. Isso mesmo. Então, o que significa o DRT? DRT nada mais é do que Delegacia Regional do Trabalho. Eu já falava, como assim? Delegacia Regional do Trabalho? Isso mesmo, Delegacia Regional do Trabalho. É o lugar onde você vai tirar esse registro profissional para realmente ser um artista. E aí, como é que funciona isso, tá? Para você trabalhar profissionalmente, eu vou usar sempre essa palavra profissionalmente, depois eu explico algumas coisas e o porquê, tá? Para você trabalhar de forma profissional, você precisa ter essa carteirinha, você precisa ter esse registro na carteira profissional. E como é que eu consigo isso? Existem duas formas para você conseguir o seu registro profissional. A primeira é fazendo um curso certificado pelo MEC, um curso que seja aprovado. É como se fosse uma faculdade, ou mesmo uma faculdade. Tá? Você pode fazer uma faculdade de artes cênicas, uma faculdade de TV e cinema. E aí depois de 3 ou 4 anos que você fizer essa faculdade, fizer esse curso, você vai ter o seu diploma. Com esse diploma, você está apto a trabalhar profissionalmente. Aí você vai até a Delegacia Regional do Trabalho e eles vão emitir né, para você esse carimbo. E a partir desse momento, você está profissionalmente né, falando né, apto para trabalhar como artista. Outra maneira de você trabalhar também, conseguir o seu DRT, é através de cursos livres e alguns outros trabalhos que você vai fazendo ao longo da sua carreira. Por que eu tenho que explicar agora essa parte? Porque olha só, o DRT ele só é válido, ele só é permitido a partir de 16 anos. Isso quer dizer que se você for menor de 16, você não tem o DRT. Existem alguns lugares que emitem um DRT provisório ou uma carta de autorização. O que isso significa? Significa que é assim, você vai trabalhar com menor de idade, né? Assim como acontece, gente, como na legalidade com outro serviço. Você só pode trabalhar a partir dos 16. Mas existe uma possibilidade, como você vê, de comerciais, novelas, filmes, de crianças e adolescentes trabalharem como ator, como atriz. E aí como é que funciona? Alguns lugares, algumas empresas, elas exigem que você tire um certificado, uma autorização. Então é uma autorização legal, que você vai até o Sindicato dos Artistas, que é o SATED, ou da Delegacia Regional do Trabalho, ele vai emitir esse certificado permitindo que seu filho possa trabalhar naquele evento, naquele filme, naquela série, naquela TV,
mesmo ele sendo menor de idade. Lembrando que isso é, essa autorização é válida somente para aquele tipo de trabalho. Depois, se tiver que fazer outro trabalho, vem outra autorização. Entendeu? Agora, se você for maior de 16 anos, aí você vai fazendo também os seus cursos e cada curso, cada participação que você fizer de forma amadora vai servindo. Ah, então eu fiz um curso de teatro livre e no final eu apresentei um espetáculo. Isso conta como horas? Conta. Olha, eu fiz um desfile em que eu desfilei, passei por alguns lugares desfilando. Vale? Vale. Ah, na minha cidade a gente acabou fazendo uma propagandazinha ali. Vale, vale. Então, todos os cursos que você fizer, todas as coisas que sejam relacionadas a essa parte artística, valem na hora de você conseguir seu DRT. Então, você vai juntar todos esses trabalhos, todos os cursos que você tiver feito, inclusive esse curso aqui, tá, gente? Esse curso que eu estou mostrando aqui para vocês, ele é um curso livre que você vai receber um certificado que vai contar como horas, tá? Aí, depois que você juntar esses vários trabalhos, você tem que ver a quantidade de horas. Cada lugar exige uma certa quantidade de horas para você conseguir o seu DRT, que varia entre 600 a 800 horas. Então, se você tem um curso 80 horas, outro curso 100 horas, ah, eu fiz uma gravação que durou o dia inteiro, 10 horas, enfim, você vai somando isso e vai apresentar lá para o SATED, que é o sindicato que autoriza e que vai verificar a autenticidade de todas essas coisas. Então, você tem vídeos, tem fotos, tem tudo, vai guardando, porque isso é uma coisa que eu já falo para vocês desde já. Se você está começando agora e tem interesse realmente em continuar essa carreira, faça isso. Já vai guardando esses links, guardando as fotos, qualquer coisa que comprove esse trabalho, para depois apresentar para o SATED. Isso vai ser importantíssimo na hora de você conseguir tirar esse seu carimbo, né? Que a gente fala como carimbo, mas poder trabalhar de forma profissional. Então, você junta, vê e eles vão avaliar. Então, quer dizer que eles vão avaliar para ver se você realmente está apto ou não. Vai verificar tudo lá, ver se está tudo certo. E pode ser que eles peçam para que você faça uma prova. Nessa prova, você vai ter que decorar um texto, decorar uma cena e apresentar para uma banca, como se fosse um teste, sabe? E aí, depois que você apresentar essa banca, eles vão dizer se você está realmente pronto para trabalhar como ator ou se você vai ter que fazer todo esse processo novamente, juntar outros trabalhos. Lembrando que para você tirar de forma de juntar os trabalhos e direto ao SATED, fazendo esse teste, você precisa pagar, desembolsar aí de 600 a 800 reais para tirar esse certificado. Agora, se você faz isso de uma forma na faculdade, através de um curso certificado, aí não, aí você fez o seu curso, terminou o curso, você já recebe o carimbo, logicamente, se você passou, né, gente? Fez o curso lá 4 anos, realmente se formou, aí você consegue. Lembrando outra coisa, tá, gente? Não são todos os lugares que exigem que você tenha DRT. É importante falar isso. Existem empresas, emissoras de televisão, que pedem para que você tenha esse DRT, como existem outras produtoras ou emissoras menores que não pedem essa exigência. Então, varia. E aí que vem para explicar a questão de trabalhar de forma amadora. Às vezes a gente fala assim, nossa, ele é amador, a gente sempre usa o termo pejorativo, né? Ah, ele é amador. Amador significa que você não é profissional, significa que você não está trabalhando de forma que você tenha realmente um diploma para trabalhar naquilo. Você trabalha, às vezes, como lazer ou trabalha de uma forma que não seja algo tão essencial para você, mas isso não te impede de você continuar trabalhando também de forma amadora até decidir se você quer ou não tirar esse DRT. Então, entendeu? Existem lugares como companhias de teatro, como emissoras de TV que exigem que você tenha o DRT. Aí você realmente precisa tirar e se profissionalizar. Mas existem outros lugares que não vão exigir, tá? Existe até, por exemplo, o SESC, que trabalha com teatro, às vezes algumas plataformas online também de televisão, que ele exige que somente de 80% a 90% do elenco tenha DRT. Significa que se for um elenco de 10 pessoas, uma, duas podem ser sem DRT, entendeu? Já para trabalhar como figurante numa novela, no filme, na série, não é exigido DRT. Você não precisa de DRT para trabalhar de figuração. Então, ah, vou trabalhar... Estou indo lá no Rio de Janeiro, quero começar minha carreira e apareceu uma oportunidade na Globo de eu trabalhar como figurante de uma novela. Eu preciso do DRT? Não, não precisa. A maioria deles já tem, porque geralmente quem vai para a Globo para tentar a carreira é porque já tem esse certificado, já estudou e prefere começar ali como uma chance, né, como figurante,
para depois seguir a carreira. Entenderam? Então, não desmereça também o seu começo, porque todo começo você precisa se profissionalizar, precisa ter uma certa quantidade aí de trabalhos para que você consiga ter o seu DRT. Mas aí, nesse meio tempo, você também vai construindo sua carreira, vai vendo se realmente é isso que você quer. Tá certo, gente? Espero que vocês tenham entendido. Falei bastante aí essa parte aí sobre o DRT, mas é uma parte que deixa muita gente confusa, muita gente querendo saber como é que funciona. Tudo bem? Então, já falamos aí da carreira, de coisas importantes, de você ter paciência nas gravações, de você ser uma pessoa dedicada. Falei da questão do DRT, como ele é importante para você trabalhar de forma profissional, mas isso não desmerece se você quiser continuar e está começando sua carreira. Então, pode ir juntando seus trabalhos e fique tranquilo, porque há lugares que não exigem. Como aqui, na Like, você pode trabalhar fazendo as minisséries, fazendo os programas, e não é necessário ter essa carteirinha, não é necessário ter o DRT, certo? Agora, antes de eu finalizar, eu quero falar também sobre a questão das crianças menores, ou até mesmo que você, que é adolescente, está começando a entender essa carreira e ainda está na dúvida. Então, pai, mãe, você viu ali que seu filho tem essa graciosidade, leva jeito para a gravação, então está testando para ver se é realmente isso que ele quer, porque em casa ele age de um jeito e aí assim você acha legal? Então fica essa dica, ó. É normal no começo, quando seu filho vier para cá para gravar ou para outro lugar para fazer algum tipo de gravação, que ele fique um pouco mais tímido, porque em casa, na frente do seu celular, com as pessoas que você gosta, o pessoal vai estar lá mais à vontade, mais tranquilo, então acaba saindo de boa. Mas aí quando você vai na frente de várias pessoas que você não conhece, aí aparece essa câmera assim na sua frente, é normal que a gente fique um pouco tímido, um pouco preso. Então, dê um tempo, já vai conversando aí com seu filho, com seu pequeno, para que ele entenda esse processo de como que é gravar, que é diferente, que a gente precisa ter essa calma, essa paciência, tá? Mas também entenda, tá? Se você está começando a carreira agora, que é sempre, você pode sempre mudar de ideia, não tem problema, tá? Você está gostando dessa carreira agora, você vê que seu filho está gostando disso agora, não significa que ele vai gostar daqui 2 ou 3 anos. Mas eu acho importante você como pai, você como mãe, tá dando essa oportunidade para o seu filho agora, para que ele possa realmente testar. Aí ele testa, vê se ele gosta, vê se é isso que ele quer. E se não for, gente, não tenha medo de você tentar fazer outra coisa. Eu acho que é importante a gente dar essas oportunidades para os nossos filhos, para que eles entendam e possam ter essa chance, né? Porque às vezes você fala, olha, eu quando era criança não tive, eu queria tanto ter feito isso, ter feito aquilo. E aí? Agora você está tendo essa chance, essa oportunidade de fazer o seu filho fazer aquilo que ele gosta. Então, ele pode fazer por um tempo, por isso que eu espero que vocês entendam também da importância e da responsabilidade de cada um, tanto do pai e da criança, tá? De que ele vai ali poder fazer, ele vai gostar daquilo, mas se depois, no meio do processo, ele for percebendo que ele não gosta, não tem problema, tá, gente? Aí você pede para ele, conversa certinho com essa pessoa, conversa com o seu filho, para que ele realmente pergunte assim, ó, você tem certeza que você está gostando, você não está gostando? Explique, vamos conversar ali sobre esses processos, para ver se realmente é legal, se não é, tá? Então não tenha medo disso, gente, é normal, é natural. O começo dá um certo medo, tudo que é novo dá um medo. Então veja se na verdade ele só não está com medo da situação em que ele está inserindo para o novo, ou se realmente é algo que ele não quer mais fazer. Mas mesmo assim, dê essa oportunidade. Eu agradeço você hoje, pai e mãe, por estar dando essa oportunidade para o seu filho de fazer algo diferente, de trabalhar numa carreira artística. Lembrando que trabalhar nessa carreira não é fácil, tá, gente? Não é fácil, é muito difícil, mas você precisa ter muita dedicação. Se você se dedica, se você tem responsabilidade, se você tem paciência e se você corre atrás de tudo, eu tenho certeza que você vai colher ótimos resultados. Beleza? Então, esse primeiro contato aqui é para eu poder conversar com vocês, explicar algumas coisas importantes que eu acho, tá? Da carreira artística, do DRT, desses medos que a gente tem, às vezes, no começo, né, de uma carreira. Mas fique tranquilo, você vai ter essas 8 semanas a partir de agora para ir conhecendo um pouco esse lado, fazendo alguns exercícios novos e brincando aí, que eu tenho certeza que no final você vai gostar e muito. Vão ter alguns desafios, vão ter algumas músicas. Então, ó, se prepara que vem muita coisa legal por aí. Tá preparado então? Então eu espero que você tenha gostado dessa nossa primeira aula, desse primeiro momento, desse primeiro contato que a gente está tendo aqui hoje. E fique tranquilo, tá? Se você
não entender alguma coisa, porque a gente precisa ouvir, né, mais de uma vez, às vezes, para entender aquilo, não tem problema, essa aula vai ficar disponível aí por um tempo, então você vai poder assistir mais uma, duas, três vezes, quantas vezes você quiser, e aí você já vai aprendendo, vai anotando, se tiver alguma dúvida, não tem problema não, entre em contato depois com a gente aqui, que eu vou estar feliz em te ajudar. Tudo bem? Tranquilos? Tranquilos? Animados, preparados para as próximas aulas? Então essa foi uma aula introdutória para chamar vocês aqui para esse momento e também para chamar para essa vida de carreira artística tão legal. Além dessas aulas que você vai ver, a partir da próxima semana vai ser enviado um link para vocês de uma nova plataforma onde vocês vão estar entrando. Essa plataforma é super legal, super bacana. Lá você vai ter acesso a todos os vídeos que eu for enviando toda semana, com todas as explicações e mais, né? Lá vai ter também todas as atividades que eu vou passar, que aí você vai fazendo, vai poder me mandar mensagem através da própria plataforma. Olha, Diego, eu tô com dúvida em tal coisa, aquele vídeo que você me mandou, eu fiquei confuso, ou então aquela atividade que você mandou, eu faço assim ou faço de outro jeito. Lá você vai ter todos esses acessos e vai ter essa possibilidade de a gente poder ter essa conversa mais próxima sempre, tudo bem? Então, na próxima semana vocês vão receber um link com acesso a uma nova plataforma onde vão estar todos os vídeos, todas as atividades e a nossa conversa para você tirar dúvidas sempre que precisar. E ó, semana que vem a gente vai falar sobre essa questão de postura em cena, de como se posicionar, a não ter tanto medo da câmera. Você tem medo da câmera? Quando está em casa, aposto que não, né? Mas na hora de gravar na frente, quero ver se não vai ter. Então, fica preparado, galera. Eu vejo vocês. Um ótimo sábado aí, um bom final de semana e até mais. Valeu, galera. Tchau, tchau. Secret side and play.